FA, rapaziada. Salve, salve, rapaziada. Vídeozão de hoje pra vocês. Vídeozão de dica aí, rapaziada. Dicas que eu uso na sessão, no dia a dia aí. Nos X1s, né, rapaziada? Eu uso bastante em X1 essas dicas. São, tipo, dicas pra se dar bem, né, rapaziada? Tipo, dos RC bandidos, explodir tanque, os bagulhos. Se defender de cão espacial. Então, vamos lá. Eu tô aqui com o Thiago. Dessa vez, Thiago. Salve, rapaziada, beleza? E é nóis, tamo junto. Vídeo do Eu Coisa aqui, like no vídeo aí, rapaziada. É nóis, tô com o tamo Hope aqui, junto sempre. rapaziada. Manda salve aí, Hope. Então, rapaziada, sem enrolação, bora pro vídeo. Então, rapaziada, primeiramente eu vou ensinar vocês a se defender de um RC bandido, rapaziada. Normalmente vocês não veem, vocês tomam aqui o RC bandido. Mas vou ensinar pra vocês, tipo, vocês sem passivar e sem pegar nada, destruir RC bandido. Ô Thiago, pega o seu RC bandido aí, mano. Olha, nessa dica aqui, rapaziada, vocês vão ter que ter o quê? C4. É só isso. Só vocês vão precisar só de C4. C4 é a fonte de tudo. O Thiago vai pegar o RC ali dele. Taca aqui, ó. Lembrando, rapaziada, ó. Vocês não querem dar kill pra RC bandido, nem pra passivar? Ó. Tá aqui, ó. Um. Dois. Três. Eu boto quatro, rapaziada. Sempre boto uma aqui, ó. Eu boto três no meu pé e uma na frente. Só por precaução. Só três já destrói esse bandido. Thiago, pode vir, mano. Na maldade mesmo pra explodir. Cheguei. Pode vir. Calma aí. Ó, espera um pouco aqui, rapaziada. Ó, sempre olhando pros lados. Escutando barulho pra Mas ver de onde tá vindo. que esse RC aqui capota mais que tudo. Ó. Ó. Já era, rapaziada. RC bandido pro saco. Já era. Olha lá. Já foi, não existe mais ser bandido. Então, rapaziada, bora pra outra dica. Então, rapaziada, voltamos aqui. Pra esse truque, rapaziada. Esse método aí. Pra você explodir em tanque, rapaziada. Vocês viram um tanque na sessão? Tá. Tem opressor. Todo mundo, mas tipo, todo mundo, quase todo mundo no jogo tem opressor. Mas para vocês que ainda não tem opressor, rapaziada, tem a melhor forma de mandar tanques para os ares, rapaziada. Ó, precisa também de C4. Tá, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco C4 no carro. Pega o tanque aí, Thiago. Fazer o quê, rapaziada? Ó, pegar aqui, ó. Sai, ó. Finge que o Thiago tá ali, ó, dando, matando todo mundo na seção de tanque. Chega como aqui, ó. Ativa o fantasma ou fora do radar pelo Lester. Aí o cara tá matando todo mundo na seção, rapaz. Vocês vão fazer o quê? Ó, o cara andando assim, você vai ser rapidinho, ó. Já era, rapaziada. O tanque, ó, dessa vez não explodiu, mas a maioria das vezes explode, rapaziada, ó. O tanque provavelmente ficou fumaçando, mano. Tá fumaçando, Tá tá até fumaçando. pitando. Tá pitando já, ó. É só um aqui, ó. Normalmente explode, rapaziada. Não sei porque explodiu, não explodiu essa vez, mas normalmente o tanque explode mesmo. Sempre, quase sempre ele explode. Ó, o tanque fumaçando já, saiu até o bagulhinho já, ó. Calma aí, carrega outro ligado aqui. Já foi, ó. Então, rapaziada, vamos pra próxima dica. Então, rapaziada, voltamos aqui. Essa dica aqui, rapaziada, é de como se proteger de obliteração. Já que ninguém aqui tem conta mod, a gente não quer gastar 700 mil obliterando pra um vídeo, a gente tem esse brinquedinho aqui, né? Que é do Thiago. E Nós. ele vai destruir o Terrobyte, pra vocês verem como é. Funciona com o Terrobyte e com o centro de operações móveis também, rapaziada.
É assim, ó. O Rubi, sai daí, mano, rapidão. Só pra você não morrer. Ó, eu vou entrar aqui dentro, rapaziada, ó. Tá sozinho. Eu vou entrar dentro do meu Terrorbyte ou no meu centro de operações móveis. E se a pessoa obliterar, ó, o que vai acontecer? Pode destruir, o Thiago. O Thiago vai destruir aqui. Pode, pode. O Thiago tá fuzilando lá fora, ó. Acontecendo nada. Então, rapaziada, vai acontecer o quê? O teu, no meu caso aqui, né, o Terrorbyte vai ser destruído e você não vai levar kill. É a mesma coisa com o canhão de obliteração, né, rapaziada? Ele vai obliterar, só que eu vou obliterar o teu veículo. Você não vai morrer. Você só vai ser transportado pra fora do veículo. Do mesmo jeito que aconteceu aqui, ó. Eu morri porque o Thiago continua atirando. Mas vocês viram, rapaziada. Eu sou literalmente, tipo, teletransportado pra fora e, tipo, só destrói meu Terrorbyte, porque eu sou teleportado pra fora, rapaziada. E vocês não nunca mais vão sofrer com obliteração, né, dos caras atrás de vocês. Então, vamos pra outra dica. Então, rapaziada, visão aqui, vidão, mequilizada pra show play. Então, rapaziada, dicasinha pra vocês aqui, rapaziada, vai ser a dica da cidade, rapaziada. De como tretar contra duas pessoas. Você contra duas pessoas, né? Mas a gente vai fazer duas situações aqui, as pessoas que sabem jogar e as pessoas que não sabem jogar. Que, tipo, normalmente quando as pessoas estão, tipo, estão ela e outra pessoa, elas vão mais confiantes, tá ligado? Elas vão bastante pra, tipo, rushando pra cima do cara. Porque é extinto, tá ligado? Tá com outra pessoa, você acha bonzão. Tá, rapaziada, ó. Vamos começar com a primeira dica. Ô, Thiago, chega aí. Fazer esse becozinho aqui mesmo. Vem os dois aqui. Cheguei, Thiago. Então, rapaziada, essa dicasinha aí é quando as pessoas forem noobs, rapaziada. Normalmente elas vão fazer o quê? Elas vão pra cima de você de metralhadora. Então vocês vão fazer o quê? Ó, estão na esquina aqui, ó. É, vocês podem vir pra cima de mim de metralhadora. Pode ir rushar pra cima mesmo. Tá, calma aí. No 3 você vem. Calma aí, vai lá, volta. No 3 vocês vêm. Ó, rapaziada, vocês vão fazer o quê? Se você perceber que as pessoas são noobs, elas vão com certeza querer rushar. Com todas, vocês vão fazer aqui, ó, tacar a bombinha na esquina. Não precisa tacar tanta não, só umas duas aí. E pode vir os dois juntos. Mano, o roubo tá marolando, velho. Bora, cara, os dois juntos. E Otávio? Otávio. Vamos os dois juntos, vai. Então, rapaziada, vocês vão fazer aqui, ó. Isso aí, rapaziada, ó. Double kill na certa. Quando as pessoas são noobs, elas vão bastante confiantes de metralhadora em cima, rapaziada. Então fazer o quê? Taca a bombinha na skin e deixa eles virem. Então, e para as pessoas mais prós, né? Normalmente as pessoas vão fazer o quê? Vão tentar te cercar. De que jeito? O Otávio, vai pro outra rua lá, mano. O Thiago, fica aqui, ó. Fica aqui, Thiago. Vai pra outra rua. Fica nessa rua aqui, o Thiago. Vai pra outra rua lá. Calma aí, arrombado. Vai pra outra rua lá, Thiago. Fica nessa esquina. Thiago, vai pro outro lado da rua e fica na outra esquina lá, mano. Então, rapaziada, eu voltei aqui. Ó, vamos fazer o quê? Quando os caras são mais prós, os caras vão conseguir tentar te cercar, tá ligado? Dos exercícios que vocês vão ver aí no mapa. Pode vir. Então, rapaziada, vocês viram que eles estão tentando me cercar, vocês vão fazer o quê, rapaziada? Ó, tô tocando a bomba no mindinho, qual foi? Ó, tacou a bomba no chão, deixa os caras... Ó, deixa um vir, rapaziada. 71. Entendeu, rapaziada? Ó, vocês sempre mirinho, vocês têm que tentar, quando as pessoas sabem jogar... Você tem que fazer o que, rapaziada? Vocês tem que tentar isolar uma da outra, entendeu? É, quando vocês matam um, normalmente o spawn vai ser bem longe, rapaziada.
E, tipo, vocês vão ter que tentar isolar uma pessoa da outra, entendeu? Senão acontece o quê? É, os caras vão juntar em cima de você. E quando vocês estiverem naquela situação dos dois caras te cercando, vocês vão fazer o quê? Desse jeito que eu fiz. Tacou a bomba no chão, mira em um, deixou um vir, tacou o teleguado e se mata. Entendeu, rapaziada? O famoso teleguado suicida. Então, acho que eu já tive tudo que falar aqui nesse vídeo, as dicas que eu uso nas sessões. E a dica mais importante, claro, foi essa aqui, né? Que é a dica de jogar contra duas pessoas, que normalmente muita gente fica meio desesperado, não gosta de tentar com outras pessoas. Então, rapaziada, daí que foi o que eu queria explicar pra vocês. Daí foi o vídeo de hoje, em tempo que eu não postava vídeo. Então, rapaziada, espero que tenham gostado do vídeo aí. Se inscreva no canal, deixa um like, deixar o link do canal do Thiago aí na descrição, rapaziada. Vão lá no canal dele, dá uma força pra ele, vocês vão gostar lá do canal dele. E compartilha esse É vídeo aqui nóis. pros seus amigos aí, que também jogam GTA, que não sabem os truques, né? Então, rapaziada, valeu, falou e fui! Então, rapaziada, tô aqui no final do vídeo pra falar pra vocês que se vocês quiserem dica de teleguiado, lança-granada e de jato, deixe aí nos comentários que eu vou fazer dicas. Se vocês quiserem também vídeos de bugs do jogo no mapa, eu também faço, só deixar nos comentários aí. E sempre hashtag GTA Vive, rapaziada. Valeu aí, espero que tenham gostado do vídeo aí. Valeu, falou e fui.